Boa noite, professor. Ligue meu áudio. Você está me ouvindo? Não, tá baixo, tá professor. Agora eu estou lhe ouvindo, agora sim. Não estava. Seu áudio está muito baixo. Tá muito baixo. Oi, está me ouvindo? Ah, agora sim, Agora melhorou. Melhorou. Também estou lhe ouvindo agora. Já a gente entra no ar, tá? Ok. Professor, nós já estamos no ar. Já a gente começa. Cadê o link? Não estou lhe ouvindo. Não estou lhe ouvindo. Professor, vamos aguardar uns 2 minutinhos, né? Para os nossos alunos chegarem. Você está conseguindo me ouvir? Sim. Pronto. São 18 horas, né? E 2 minutos. Nós estamos aguardando aqui uns 5 minutinhos para os nossos alunos conseguirem acessar, tá? Nós já Ok, estamos no ok. ar. Vamos ficar por aqui aguardando, tá bom?
Professor, eu acho que nós podemos começar. São 18 horas, né? 6 minutos. Alguns alunos já entraram no nosso canal de YouTube e estamos aguardando mais alunos. Qual é o canal no YouTube? Eu vou lhe mandar o link, é o YouTube da Educativa. Vou lhe mandar o link. Bom, professor, há quase 2 anos nós estamos vivendo numa situação, aliás, há mais de 2 anos, né? O tempo tem passado rápido, né? Com a pandemia nas nossas vidas. E volta e meia ela está aí nos assustando, né? E nós tivemos que nos readaptar a esse novo normal. Há 1 ano atrás a gente comentava bastante, né, sobre o novo normal e os impactos que isso condiciona na nossa vida. De modo que nós sempre estamos trazendo temas relevantes para o nosso alunado que abordam a realidade, né? Muito embora a gente já tenha se adaptado, muita coisa, né? Nós já nos adaptamos a esse novo modo de viver, mas a gente precisa ainda continuar com muitos cuidados e muitas reservas. E isso afeta no cotidiano, isso afeta no dia a dia, no psicológico das pessoas. E aí, pensando nisso, mais uma vez, nós temos a honra de termos aqui o professor Sales Neto, né, como nosso palestrante, na abertura do nosso seminário EAD do Polo de Piracuruca. Esse seminário ele inicia hoje e ele vai até o dia de amanhã com a apresentação virtual dos alunos, né, a apresentação dos trabalhos dos alunos. De modo que aqui nós vamos, hoje a programação ela é a abertura oficial, né, aqui pelo canal YouTube da Educativa, e a palestra que eu acredito que por volta das 19, professor, você vai ficar à vontade, tá? 40, 50 minutos. E a gente pede que todos os alunos participem ativamente, se quiserem colocar alguma pergunta, algum questionamento, fiquem à vontade. Então, vou passar a palavra para o nosso professor, psicólogo, né, nosso amigo, colaborador, o professor Sales Neto. Professor, as suas primeiras considerações, você pode fazer uma breve apresentação e eu vou deixar a tela aqui só com você, viu? Para você ficar bem à vontade. Okay, e vou ficar acompanhando pelo chat algumas perguntas, alguns questionamentos, tá? Seja bem-vindo mais uma vez, tá? E a palavra agora é com você. Ok. Boa noite, gente. É um prazer sempre participar dessas palestras com vocês, tá? Como a professora Carminha falou, eu sou o professor Sales Neto, eu sou psicólogo, inscrito no Conselho Regional de Psicologia com a matrícula 21/03539. Eu sou especialista em docência do ensino superior, já tenho uma parceria com uma instituição, já ministro aula na instituição,
Também sou especialista em políticas públicas e saúde mental. Hoje eu atuo como docente em cursos de nível técnico, superior, graduação, pós-graduação. Também sou coordenador do CAPS Infanto Juvenil, do município de Teresina. Também sou psicólogo clínico, tá? Só que ultimamente a clínica eu tenho deixado em stand-by, porque as outras atividades têm consumido maior parte do meu tempo. E é sempre um prazer falar sobre essa temática, que é saúde mental, né? E quando eu fui convidado, a primeira coisa que me veio à cabeça foi, sim, falar sobre saúde mental, principalmente no mundo acadêmico. E ainda existe um tabu, e a gente vai falar um pouco mais sobre esses tabus no desenrolar da nossa conversa. Tá? Então, a nossa temática da nossa live hoje é saúde mental no pós-pandemia no mundo acadêmico. A gente sabe que a pandemia ainda não acabou. Sabe que nós tivemos uma quarta onda, nós também tivemos um grande avanço em relação à imunização, grande parte da população, mas ainda precisamos manter os cuidados básicos, como uso de máscara, higienização das mãos, dentre outras critérios de segurança que precisamos seguir, tá? E aí, eu vou iniciar trazendo algumas informações em relação à saúde mental. Mas antes, eu vou falar do ingresso no ensino superior, que para muitos é um sonho. Eu sempre falo que é um sonho que a gente inicia com aquela empolgação, mas com o decorrer do tempo a gente percebe que é algo que é um pouco cobrado, mas o que é que eu percebo? Que também as instituições hoje já visam muito essa questão da qualidade da saúde mental dos nossos discentes, dos nossos alunos, do nosso alunado. Então, foi pensando nisso que eu elaborei essa palestra de hoje, essa live, né, falando sobre esse sonho, e eu creio que aqui é o sonho de muitos de vocês, ter ingressado no ensino superior, não só o sonho de vocês, como também de grande parte dos familiares, que são os maiores incentivadores, os maiores apoiadores. Então, a gente vai começar falando sobre a saúde mental, né? A gente vai traçar uma linha do tempo, mas vai ser bem rápido. A gente vai falar um pouco sobre essa questão da saúde mental de um pouco mais amplo, depois a gente vai especificar para a vida acadêmica. A gente sabe que a partir de 2014 foi criada a campanha Janeiro Branco. Ah, antes de iniciar a minha fala, se vocês tiverem perguntas, questionamentos, vocês podem colocar lá no chat, tá? Que eu estarei respondendo ao término da nossa palestra. Eu vou dar uns 10 minutos finais para a gente estar respondendo alguns questionamentos e perguntas, ok? Vamos lá, então. A gente sabe que, a partir de 2014, houve a criação da campanha Janeiro Branco, né? E aí você deve estar se perguntando, mas por que Janeiro Branco? O Janeiro Branco, como a gente sabe, é o início do ano, onde a gente faz algumas reflexões a respeito de como será o nosso ano, né? E aí, no mundo acadêmico, não é diferente. A gente também começa até algumas reflexões de como será o nosso semestre, porque a gente sabe que em um ano são 2 semestres, de como serão os nossos semestres, de como teremos, como seremos recebidos, como os professores irão nos receber, como a instituição irá nos receber, né, como ela irá nos ajudar em algumas dificuldades.
Então, hoje, a gente já pratica muito essa questão da saúde mental. Muito se fala em saúde mental. Aí vocês devem estar se perguntando, professor, mas o que é a saúde mental? Tá? Segundo a OMS, que é a Organização Mundial de Saúde, saúde mental é um estado de bem-estar no qual o indivíduo é capaz de usar suas próprias habilidades para recuperar-se do estresse rotineiro, ser produtivo e contribuir com a sua comunidade, no caso vocês, a comunidade acadêmica. A gente sabe que na academia existe muito estresse, muita cobrança, mas a gente precisa separar um tempo para ter esse cuidado com a nossa saúde mental, tá? Eu trouxe também aqui alguns dados que falam que o Brasil hoje é o segundo país das Américas, tá? Só atrás dos Estados Unidos, com um número de 5,8% da população são pessoas com depressão e 9,3%, que é a maior quantidade de pessoas com transtornos de ansiedade. A gente precisa, naturalizar essas questões da saúde mental, porque ainda existe um grande preconceito. As pessoas têm uma resistência em procurar ajuda profissional, pelo aquele estigma de que, ah, eu não sou doido, ah, isso é coisa de maluco, eu não sou maluco. E aí a gente percebe que nos últimos anos, a saúde mental tomou uma proporção gigantesca, tá? Hoje, empresas, instituições de ensino superior, todo mundo está cuidando da saúde mental. Principalmente, para vocês terem uma ideia, esses números cresceram exponencialmente depois do advento da pandemia, da chegada da pandemia. Como a professora Carminha falou anteriormente, nós estamos há mais ou menos 2 anos e meio nessa nova realidade, né, onde a gente começou, aprendeu a ter novos hábitos, novos costumes, tá? E dentre esses novos hábitos, novos costumes, ingressou o cuidado com a saúde mental. O mundo, ele está sofrendo constantes mudanças, o uso de novas tecnologias, principalmente no mundo acadêmico, né? E aí, alguns alunos têm uma dificuldade. E aí começam a ter aqueles pensamentos de que não vai conseguir. Mas muitas vezes, o aluno, ele só precisa, de uma orientação. E aí, o que é que a nossa instituição está fazendo? A instituição está fazendo isso, dando essa orientação. Como, professor, que é essa orientação? Você buscar ajuda profissional, tá? A ajuda profissional, ela é imprescindível. Quando o aluno começa a desencadear um nível de ansiedade ou um nível de estresse. Aí vocês devem estar se perguntando, professor, quais são os problemas que mais afetam os estudantes? Nós temos alguns problemas que afetam diretamente, mas os dois principais são ansiedade e depressão. Para vocês terem uma ideia, já lá na minha graduação, 2013, já se falava que ansiedade e depressão seriam os males do século, né? E aí o que é que a gente vê? A gente vê que houve uma aceleração, né? Com a chegada da pandemia, isso ficou mais visível. E aí foi onde as pessoas começaram a buscar essa ajuda profissional, né? Para ter esse cuidado. Muitas pessoas desenvolveram ansiedade, depressão, entre outros problemas de cunho mental. Mas aí, professor, e ansiedade não é natural? Até certo ponto, sim, né? Como fala, transtorno de ansiedade
não é o mesmo que estar ansioso, tá? Pessoas ficam ansiosas em várias situações, principalmente situações importantes, que isso é muito comum. Como, professor? Cite aí um exemplo. Dia de avaliação, dia de apresentação de seminário, dia de apresentação de grupo. A nossa ansiedade, ela fica um pouco elevada, tá? Se essa ansiedade é natural, como eu falei anteriormente, se ela não atrapalha o desempenho das suas atividades, ótimo, porque esse nível de ansiedade é um nível peculiar a nós seres humanos. Porém, se isso te atrapalha as tuas atividades, aí já é para você ficar preocupado. Já é um sinal de alerta, tá? E aí, quando você não consegue executar tarefas de sala de aula, por exemplo, pelo medo de falhar, às vezes a pessoa fica se cobra excessivamente, acha que não vai conseguir dar conta de realizar aquela atividade. Muitas vezes também ela fica sofre antecipadamente, né, que é o que a gente chama de altos níveis de ansiedade. E isso pode ser visto em qualquer idade, para vocês terem uma ideia. Tanto crianças como jovens, adolescentes, adultos, idosos também. Então, é para acender o sinal de alerta quando essas atividades, essa ansiedade começa a atrapalhar a sua rotina. Você precisa procurar ajuda, porque a ansiedade, ela causa outros transtornos. Né? E aí eu vou falar aqui também agora para vocês da depressão, que é considerado o segundo mal mais que vai mais acarretar a população mundial, para vocês terem uma ideia. Muitas pessoas confundem depressão com um simples sentimento de tristeza, mas isso não pode ser confundido, tá? Depressão é uma doença séria que precisa ser tratada. Quando o estudante está em um estado de depressão, ele costuma passar a faltar às aulas, perder sua motivação, começar a se isolar e, principalmente, a não falar com os colegas. E aí, isso são sinais que vocês, enquanto alunos, enquanto discentes, precisam ficar atentos nos seus colegas, tá? Porque muitas vezes a pessoa não consegue se enxergar ansioso ou depressivo. É mais fácil uma pessoa de fora conseguir visualizar essa situação. Daí a importância de vocês, enquanto colegas, perceberem isso no, no, nos amigos de turma, tá? É muito importante. Esse é um problema comum a todas as idades, assim como a ansiedade. Mas afeta cada vez mais estudantes em graduação e pós-graduação. Por que, professor, que afeta mais alunos em graduação e pós-graduação? Porque, como eu falei anteriormente, é a entrada na universidade, na faculdade, é um sonho esperado por muitos, né? E aí, na faculdade, a gente sabe que tem um nível de cobrança maior, diferentemente do ensino médio. Então, é muito importante que você comece a buscar compreender, a não se cobrar de forma excessiva, tá? Porque isso acarreta muito nos casos depressivos ou de ansiedade. E é muito importante também que você tenha uma rotina, que você tenha um ciclo de amizades que possa estar conversando sobre as dificuldades, e vocês, enquanto alunos, e aí isso é uma dica que eu vou dar para vocês, que eu fiz muito na minha graduação, que são os grupos de estudo. Quando você cria esses grupos de estudos para realizar tarefas, atividades da faculdade, isso facilita o processo de assimilação do conteúdo, porque a gente sabe que na faculdade,
As disciplinas, elas dão uma pincelada, elas não adentram tão a fundo nos conteúdos. E aí você também precisa ler outros materiais além dos materiais obrigatórios da faculdade. É por isso a importância de se criar esse hábito de interagir com outros alunos da turma, né? Porque isso facilita muito o processo de assimilação do conteúdo. Facilita o processo de socialização do sujeito, facilita uma série de outros benefícios que vão afastar você de desenvolver transtornos depressivos ou transtornos de ansiedade. Aí você pergunta, professor, é possível, então, um remédio para isso? Ou é necessário que se passe por toda essa pressão, como se fosse uma espécie de rito de passagem? A gente sabe que tem aquele mito de que, principalmente quando vai chegando no período do TCC ou da criação do artigo, o aluno passe por essas dificuldades, por esses anseios. Mas é importante também, como eu falei anteriormente, que ele saiba mediar e ressignificar toda essa situação e não se cobrar tanto excessivamente. Respondendo, sim, eu acredito que não precisa ser assim, não precisa ser essa cobrança excessiva, como a gente vem falando desde o início, né? E que sim, é possível medir as expectativas, aprender a dividir essa sobrecarga e se organizar com antecedência para alinhar um propósito e execução. Uma outra dica que eu vou dar para vocês é não deixar acumular leituras, não deixar acumular trabalhos, porque isso acarreta nessa sobrecarga. Quando você fica sobrecarregado, você começa a desencadear ou ansiedade ou desmotivação, que posteriormente vem a ser gerado a depressão. É um grande desafio o mundo acadêmico? É, a gente sabe. Alguns professores, eu particularmente adoro ajudar os meus alunos, principalmente quando eu vejo que os alunos têm um interesse muito grande. Tá? Eu sou aquele professor que dá o WhatsApp, que entra em contato, que os alunos chegam, mandam mensagem, professor, quero uma indicação de material, professor, às vezes faltou a aula, a gente precisa ser flexível, né? Porque algumas variáveis são incontroláveis. Tipo, o aluno adoecer, o aluno perder um ente querido. Então, é muito importante que não só os colegas da turma, mas também os professores compreendam essa situação, porque a gente sabe que qualquer tipo de perda é muito dramático, tá? Então a gente precisa estar atento, a gente precisa, quando falo a gente, não só a gente professores, mas vocês também, tá? Precisam estar atento a essas nuances, a essa mudança de comportamento daquela pessoa que era uma pessoa bem ativa, e aí ela começou a ficar retraída, se excluir, não participa mais dos grupos, e começa a ter a se fechar, eu sempre falo, a se fechar no casulo. Tá? É muito importante que vocês atentem-se a esse detalhe. Como eu falei anteriormente, é um grande desafio, mas acredito que é sempre importante ter em mente algumas coisas essenciais para quando a pressão parecer insustentável, né? Porque eu também já fui aluno como vocês, né? E em algumas situações eu achava que eu não iria conseguir, eu também pensei em desistir, porque achava que estava ficando mais difícil, né? E aí, o que é que eu fiz? Procurei ajuda profissional, procurei ajuda de um psicólogo,
E aí, essa ajuda profissional, ela fez total diferença na minha vida, né? Fez eu perceber. Desculpa, gente. Fez eu perceber que o mundo acadêmico não é esse bicho-papão que muitas vezes as pessoas desenham, né? Que diz, gente, tu tá na faculdade, lá é um mundo cão, lá é correria, lá é isso. Não, também não é dessa forma. Eu sempre falo que a gente precisa. Tirar proveito até das situações mais difíceis, né? E a gente precisa ser resiliente a todo momento, todo período. Você, enquanto aluno, precisa ser resiliente para se sobressair dessas situações que vão ocorrer no dia a dia acadêmico. E aí eu sempre falo para os meus alunos. Lembre-se das razões que fizeram você começar. Por que que você ingressou no mercado de trabalho? Qual a sua perspectiva de futuro? Porque, querendo ou não, a gente já traça algumas metas de curto, médio e longo prazo dentro do mundo acadêmico, né? O sonho de todo mundo que entra na academia é sair formado. Não, eu sempre falo, não é fácil, não é, porque se fosse fácil todo mundo conseguiria, mas é muito importante que a gente busque suporte emocional para que a gente possa conseguir superar esses obstáculos. E aí eu sempre falo, quando a gente supera esses obstáculos, a nossa vitória, ela vem com um sabor diferente. Educação e conhecimento é algo que ninguém tira de você, né? Eu sempre costumo falar isso para os meus alunos, de que o conhecimento, ele é seu, ninguém toma, né? E aí, quando você repassa esse conhecimento, você se sente mais feliz, mais realizado. E aí, em que momento, professor, eu posso repassar esse meu conhecimento? Lá nas discussões em grupo, que são feitas na faculdade, tá? Muitos grupos, hoje com o advento do WhatsApp, muitos grupos de WhatsApp servem também para discutir. Eu sempre falo que a gente precisa utilizar esses mecanismos eletrônicos a nosso favor. Então, a gente precisa, a todo tempo, estar trabalhando isso. Você não está sozinho, tá? É muito importante também que você saiba que você não está sozinho. Depressão, ansiedade e angústia são mais comuns do que a gente imagina no mundo acadêmico, tá? Principalmente quando os alunos precisam se deslocar para uma outra cidade. Não sei se é o caso de algum de vocês. Mas em muitos casos, né, ele precisa se afastar da família, precisa afastar das pessoas mais próximas a ele, e aí causa essa questão da saudade, e aí muitas vezes a gente precisa separar, distinguir o que é depressão ou do que é apenas uma tristeza, um momento de tristeza, né? Respeite-se. Não se culpe e, se precisar, peça ajuda. Tá? Reconheça os seus limites. É muito importante essa questão de reconhecer os limites. Tá? Quando você estiver com dificuldades, procure ajuda. Peça ajuda. É muito importante. Procure ajuda profissional. Tem alguns serviços de psicologia. Que eu não estou me lembrando agora no momento. Eu estava participando no mês passado da Conferência de Saúde Mental do Estado do Piauí. Estava representando a Gerência de Saúde Municipal de Teresina. E aí a gente fala sobre algumas instituições que hoje prestam esse serviço gratuito, tá? É um serviço gratuito. Nós temos o Minuto pela Vida, que é um serviço gratuito de forma online, onde profissionais de psicologia vão atender os nossos alunos, tá?
Desculpa, gente, aqui tem uma sedezinha. Alguns outros serviços vocês podem procurar os profissionais de psicologia no NASF, que quase toda cidade tem uma UBS, tem o NASF, que é o Núcleo de Saúde da Família, onde esse profissional vai atendê-lo gratuitamente, tá? É um serviço gratuito. Desculpa, gente, perdão. E é muito importante a gente buscar essa ajuda profissional a todo momento, tá? Uma outra dica também que eu dou para vocês é: reservem o tempo para fazer as atividades que vocês gostam, porque apesar do mundo acadêmico ser corrido, e aí a gente sabe que hoje nossas vidas são muito corridas, né? E aí a gente precisa realizar multitarefas, mas é necessário que você desprenda um tempo do seu dia para cuidar de você, para cuidar da sua saúde mental, né? Eu sempre falo, se as pessoas cuidassem da saúde mental como elas cuidam da saúde física, hoje nós teríamos talvez um número bem menor de pessoas com ansiedade, de pessoas com depressão, tá? Gente, tô olhando aqui o chat, também tô aqui pelo celular e pelo computador, acompanhando se vocês fizeram alguma pergunta, né? E aí vocês já podem fazer as perguntas que eu respondo já já para vocês no chat, que eu tô aqui também de olho, tá? Então, gente, é basicamente isso. Cuidem da sua saúde mental, leiam um livro, reserve um tempo para você, busque ajuda profissional se você tiver com dificuldades, porque é muito importante esse acompanhamento. Além dessa busca por esses profissionais, é importante também que a gente busque fatores de proteção, né? A gente precisa conhecer os fatores de risco, mas também a gente precisa conhecer os fatores de proteção. Tipo, os fatores de proteção são os amigos, o grupo social, o grupo familiar, que também te apoiam. A gente precisa falar mais abertamente, quebrar esse tabu sobre essa questão de cuidado com a saúde mental, tá? A gente precisa sim falar de forma mais aberta, de forma mais clara, quebrando esses tabus e esses preconceitos que circundam essa temática, porque a gente percebe que houve um grande índice na elevação dos números em relação a transtornos de saúde mental, principalmente a partir da nossa pandemia, da pandemia, que foi que acabou escancarando em relação aos cuidados da saúde mental. Certo? Estou esperando perguntas. Se eu estou lendo aqui, ainda não apareceu. Eu vou fazer aqui as considerações finais antes das perguntas, né? Como eu sempre falo para os meus alunos, busquem sim essa questão do apoio, de cuidado da saúde mental, de buscar ajuda profissional, de fazer atividades que te proporcionem o maior prazer, tá? Eu fico na dúvida se eu olho para a câmera 1, para a câmera 2. Busquem também estarem atentos a tudo isso, gente, porque saúde mental é muito importante. Deixa eu ver aqui o Dário Lira. Essa pandemia tirou muitas pessoas da zona de conforto. Tivemos que fazer mudanças em nossas vidas. Sim, Dário, muitas mudanças, né? Mudanças, muitas vezes mudanças radicais que não eram do nosso cotidiano, né? Que não eram do nosso dia a dia. E aí a pandemia veio para
para nos mostrar uma nova realidade, uma nova adaptação. E eu sempre falo que nós, enquanto seres humanos, temos esse poder de resiliência, de readaptação, né? De aquisição de novos comportamentos. E eu sempre também falo que a gente precisa tirar proveito até das situações mais adversas, das situações mais difíceis, né? E a pandemia, ela veio para mostrar muita coisa para a gente, muita coisa boa também, onde a gente pode tá evoluindo enquanto seres humanos. Alessandra está dizendo aqui, ótima palestra. Obrigada, Alessandra. Maria Alice, boa noite, Maria Alice. Maria Linde e Miguel Alves presentes. Eu queria mandar um alô para todos os polos, tá? Um abraço muito forte a todos os polos. Piracuruca, União, Miguel Alves, São João do Arraial, deixa eu ver mais aqui. Entre outros polos que eu também já conheci pessoalmente, né? Que é muito importante esse Matias Olímpio, gente, Leidiana, Matias Olímpio, já ia esquecendo minha Matias Olímpio, tanto adoro. Gosto de todos os polos, mas Matias Olímpio tem um carinho muito especial por lá. A Jaiden Terra está perguntando: como devemos cuidar mais da saúde mental? Como professor da educação infantil, é muito difícil. Muito boa sua pergunta, Jaiden. Excelente pergunta. A gente sabe que trabalhar com as crianças é muito difícil, principalmente porque elas vêm com um padrão de comportamento de casa. É por isso da importância da participação mais ativa dos pais na vida escolar. Então, é importante que eles tenham essa participação mais ativa e que vocês também, enquanto profissionais, cuidem da saúde mental, né? Porque é difícil a gente separar, né, do que é seu e do que é do outro. Mas é necessário, às vezes, fazer essa separação para que a gente tenha uma qualidade na nossa saúde mental. A saúde mental, Jardiane Miranda, Adriane Barbosa, Parnaíba, um alô para Parnaíba, tá? Já já eu estarei em Parnaíba visitando o meu filho que mora aí. A saúde mental está intimamente ligada aos cuidados físicos? Sim, Jardiane, porque esses cuidados físicos, ele libera uma série de hormônios, né? Tipo a serotonina, adrenalina, entre outros hormônios que causam essa sensação de prazer, de felicidade, tá? Então, sim, a saúde mental, ela está intimamente ligada à saúde física. Andréia Brito está dizendo muito bom o tema abordado. Ana Cristina Yamamoto. Ana Cristina, Manaus? Manaus, Amazonas? Cleudiane Rocha. Oi, professor. Oi, Cleudiane. Professora Sunamita Pinheiro. Oi, Suna. Salles, você também, além de psicólogo, é professor. Em que ponto você acredita que foi o maior desafio o retorno de palco presente em sala de aula? Ótima pergunta, Sunamita. Excelente pergunta. O nosso maior desafio no período da pandemia, assim como não só os alunos, mas também os professores passaram por desafios, e foi essa questão da readaptação a essa nova modalidade de ensino, né? E a gente já tinha, eu particularmente já tinha uma credibilidade nessa modalidade, e aí a pandemia veio para mostrar mais ainda que essa modalidade, ela sim funciona, ela sim pode ser valorizada, ela sim precisa ser divulgada como está sendo, né? E aí a gente agora também está voltando ao nosso retorno presencial, como eu já tive algumas vezes aí em Matias Olímpio, visitando esse polo que eu tenho um carinho especial, tá? E aí a gente precisa, eu sempre falo para os meus alunos
e a gente precisa manter os cuidados. A pandemia ainda não acabou e a gente vai viver com ela por algum tempo, né? E essa adaptação ao novo real, ao novo normal, faz-se necessário. Moisés, só entrei agora porque estou no trabalho. Moisés, eu creio que a palestra vai ficar salva no canal da instituição, tá? E aí você pode assistir posteriormente. Francisca de Farias, boa noite. Palestra maravilhosa. Obrigado, Francisca. Maria Clara, olá, professor. Muito bom revê-lo, mesmo que de longe. Também é um prazer, uma satisfação enorme rever todos vocês, nem que seja assim nessa modalidade online. Palestra edificante, obrigado, Suna. Você também é uma professora excepcional, uma coordenadora de polo muito maravilhosa. Você sabe que eu tenho um carinho especial muito grande por você. Diga para a professora Nayana que eu mandei um beijo para ela. Moisés, trabalho em supermercado como operador de caixa, não consegui trocar minha folga. Está sendo um desafio imenso concluir essa etapa. Eu sei, Moisés, o quanto é difícil, porque eu também, no período da academia, eu trabalhava de dia, estudava à noite, era aquela correria, mas eu tenho certeza que se você persistir, buscar um apoio que vá te motivar, mais ainda você consegue finalizar. Daniela Dantas de Piracuruca. Beijo, meu bem. Obrigado, você também é uma aluna maravilhosa. Alcineide Carvalho, boa noite, professor. Quais os principais sintomas da ansiedade emocional? São João do Arraial. Pronto. Essa questão da ansiedade, a gente precisa, como eu falei para você, a partir do momento em que você não consegue mais realizar as suas atividades que você fazia antigamente, normalmente, né, isso já é um sinal de alerta. Você não consegue fazer suas atividades como desenvolver as atividades da faculdade, fazer as atividades de casa, isso te causa um incômodo, já é um sinal de alerta e você precisa buscar ajuda. Certo, Alcineide? Moisés, valeu, Moisés, forte abraço. Euzinho, quem é Euzinho? Ótimo, professor, prazer em vê-lo novamente. Prazer é todo meu, gente. Wallace Moraes, professor, até o Gabriel Medina, surfista, tricampeão mundial, não disputou algumas etapas da WSL para cuidar da saúde mental após um ano turbulento. Sim, Wallace, eu vi essa situação, eu vi esse episódio do Medina, né? E aí, para você ter uma ideia, às vezes o cara tá no topo, é o número um do mundo, como era o caso dele, mas ele parou porque é uma cobrança tão excessiva. Hoje a gente vive uma correria muito grande, cobranças excessivas, e se a gente não tiver um tempo, não dá um pause nessa correria, literalmente a galera surta, né? E aí a gente precisa ter esse tempo para a gente, esse cuidado com a saúde mental, que é muito importante. Daniel Santos, parabéns, professor, maravilhosa palestra. Valeu, Daniel, obrigado. Neilton Araújo, podemos dizer que a saúde mental está relacionada diretamente com a depressão, no sentido de que depressão não é só pressão, é perda, é uma decepção, é um trauma, enfim. Na verdade, Neilton, não seria a saúde mental relacionada à depressão, mas sim a depressão relacionada à qualidade de saúde mental, tá? E sim está relacionada a uma série de fatores, não é o único fator exclusivo. É uma série de fatores que desencadeiam esse quadro. E aí a gente precisa, sim, ter esse olhar mais atento, ter esse cuidado, buscar ajuda, tá? Porque às vezes não é fácil a gente se reconhecer nessa situação, mas faz-se necessário. Dário fala que saúde mental é essencial. Sim. Neilton, acho que eu respondi a sua pergunta agora. O que precisamos fazer para ter mais autoconhecimento? Francisca de Farias. Francisca, excelente pergunta sua. O autoconhecimento não é fácil.
Tá? Então, a gente precisa de uma ajuda profissional. Esse profissional vai nos mostrar, como a gente consegue fazer esse autoconhecimento. E a partir desse autoconhecimento, você ter um controle sobre as suas emoções. Então, quando você tem esse controle sobre as suas emoções, não vai ser pouca coisa que vai te afetar, que vai interferir na sua qualidade da saúde mental. Bom? Eu acho que é isso, tá, gente? Mais uma vez, foi um prazer enorme, muito grande, contribuir de forma direta para a qualidade de vida da saúde mental de vocês. Então, eu vou repassar a bola agora para a nossa diretora, a professora Carminha. Muito obrigado, professora Carminha. É sempre um orgulho participar, de atividades como essa. É sempre um orgulho poder ajudar a instituição a disseminar essa questão de saúde mental com os nossos grupos de discentes. Muito obrigado. Ah, desculpa. Eu estava Ótimo, querendo ótimo. desligar. Que palestra maravilhosa, né? É sempre muito bom ouvir e principalmente sobre essa temática. O pós-pandemia, professor, ele não está sendo fácil nesse sentido, né? Porque a pandemia, para alguns, ela jogou muita gente para dentro de casa, né? Logicamente que não foi todo mundo. Mas muita gente se recolheu e isso influenciou, né, muito no comportamento das pessoas. E em outras pessoas também a gente pôde ver a presença mais forte ainda do medo. As pessoas hoje elas ainda estão temerosas com tudo, têm medo do outro, repensam. Se vão a determinado lugar, deixou muita gente ainda se questionando se pode isso, se pode aquilo, né? E foi assim, eu vejo que a pandemia ela chacoalhou assim todos os nossos sentimentos, as nossas emoções, porque se trata de vidas, né? Muita gente perdeu pessoas bem próximas, amigos, parentes. Então, o país todo, né, tem uma sensação de luto, né, de perca, nessa situação do pós-pandemia. Isso não facilita, né, a vida de ninguém, sem contar com ondas e mais ondas. Da doença que vem, apesar de ser, vamos dizer assim, a gente já consegue perceber que essa onda está mais leve, né? Mas todas as informações, essa briga por informação A, informação B, isso é certo, isso é errado, a presença forte das mídias, né, dentro de casa, tudo tem o seu lado impactante. A tecnologia é maravilhosa, ela nos traz muita coisa, mas também a gente tem que tomar cuidado, né? Porque tudo demais, né, nos causa problemas. E aí nós temos um grande número maior, né? Acelerou mais ainda o vício aos jogos eletrônicos, aos celulares. As escolas, né? A gente percebe, né, como as crianças elas se aproximaram mais e mais do celular. E, de certa forma, houve esse avanço porque algumas delas e a própria escola se mudou, né, para dentro do computador. Eu tenho um filho menor, no ano passado, eu lembro. Ele estava fazendo uma atividade e tinha uma pergunta que me chamou a atenção. A pergunta era:
onde o professor trabalha? Né? A resposta óbvia seria na escola. E ele respondeu, no computador. Né? Por quê? Porque ele já estava numa sequência, né? Já tinha até esquecido, né? Do prédio da escola. Né? Então, o professor mudou, né? A casinha da escola saiu, né? A parte física mudou para a parte tecnológica. Mas, enfim, professor, quero lhe agradecer. Eu não estou aqui mais acompanhando o chat, eu acredito que quem gostaria de perguntar já perguntou. Quero agradecer mais uma vez a sua palestra, muito valiosa, muito importante. Você é sempre um colaborador, amigo da instituição, conhecedor aí de muitos dos nossos parceiros, né? E deixa eu fazer aqui uma fotinha básica, né? Dizer assim que você já citou aí muitos lugares onde nós temos alunos. Eu senti falta da galera de Tianguá, não sei se tem alguém aí, mas nós temos alunos de Matias, São João do Arraial, União, Piracuruca, que é o nosso polo, né? Parnaíba, eu vi aqui. Tem mais Matias. Matias, já falei. Enfim, agradecer, né, professor? E dizer assim que amanhã, às 8 horas, cada professor vai enviar o link nos grupos específicos para a apresentação dos seminários. E hoje foi apenas uma abertura, como sempre a gente está fazendo uma palestra. Houve ainda um breve ensaio desse seminário ser presencial, mas as idas e vindas da Covid, né? Então o Ninta resolveu orientar para que a gente ficasse à vontade. E nós entendemos que online seria a forma mais prudente ainda. Sim. Né? Ainda sim, temos. Sim. Muitos vírus espalhados por aí. De modo que foi providencial, né, nós termos decidido que fosse assim, porque nós estamos novamente num pico, né? Piracuruca mesmo, que era a cidade que ia sediar, está com um número, né, bastante expressivo de casos ativos e assim na região. Então, o que a gente puder evitar, nós estamos fazendo uso da tecnologia. Um abraço especial aqui para a nossa amiga Sunamita, né, nossa parceira, a Laysa, não sei se está online. Tá? E agradecer. Dizer que amanhã todos estejam aptos a iniciarem a apresentação dos trabalhos com os respectivos professores. E aí, por aqui, eu me despeço, desejo a todos uma boa noite. E um excelente seminário. Um abraço, professor. Tchau, gente. Um abraço, professora Carminha. Boa noite. Tchau, tchau. Tchau.